Olá, pessoal. Hoje é segunda, como eu deixei aí, né, dia 19. E eu já tinha, né, mostrei aí para vocês a organização do quarto das crianças. Basicamente foi forrar, passei uma vassourinha ali no meio, né, dei aquela limpezinha no banheiro. Eu já tinha lavado ele, acabou que eu nem gravei para vocês porque no dia meu esposo estava em casa, então já viu, né? É sempre uma correria, fica difícil ficar gravando. Então o chão tava limpinho, é aquilo que eu falo para vocês, eu venho mantendo. Olha eu lá no espelho. E aí também, ó, já coloquei os joguinhos de banheiro que a Gislaine, um beijo amiga, me deu, né? Que eu acho lindo. Fico invertendo, às vezes eu uso rosa no meu, vermelho. A cama já estava forradinha, já tinha arrumado. Mas nem tudo dá para ficar gravando, né? Porque também eu tô sempre gravando aí para vocês. E troquei a manta, resolvi trocar a manta, coloquei a outra para lavar. As crianças já estavam aí na sala. Graças a Deus agora eles estão de férias, né? Mas aquela correriazinha básica sempre tem, né? Então eu já tinha dado organizada na casa, só tava aí, ó, já tinha lavado a louça, tinha só algumas coisinhas fora ainda do lugar. E eu usei esse, tô mostrando para vocês o Vidrex, porque eu usei lá no espelho, tá? Do guarda-roupa. Nos dois espelhos, né? Que tem no meu guarda-roupa e no das crianças. Ó, já era quase 1 hora da tarde, né? Eu daí ia fazer o almoço. Aí eu mostrei para vocês, ó. Eu fiz um bolo de cenoura, ficou uma delícia. E já já vou gravar ele, tá? Quando eu fizer novamente para o canal, no vídeo separadinho de receitinha, tá bom? E aí atrás ainda tava desorganizado, faltava varrer. Tá? Eu tinha colocado uma roupa já para lavá-la, já estava de molho na máquina e tinha que dar uma lavada aí também, que estava bastante poeira. E o tempo, ó, mega maravilhoso. Então, vamos animar nessa segunda-feira.
Boa tarde, gente. Hoje é segunda-feira, dia 19, né, de dezembro. Já mostrei pra vocês que eu já arrumei lá o quarto, os quartos, né? Os banheiros estão limpos, já dei aquela geralzinha. E hoje é como é mais a organização para manter a faxina, né? Eu nem gravei assim esses dias, porque eu não estava bem esses dias. Mas hoje, graças a Deus, eu tô melhor, então eu resolvi vim gravar pra vocês. Então hoje, né, basicamente eu tô fazendo a organização pra manter, tá bom? Troquei lá, né, que eu mostrei pra vocês a manta. Aí vou colocar pra lavar, que tá tudo arrumado. Falta agora arrumar a louça, ó, do almoço, tá? Só que tá assim, né, que colocaram assim as crianças. Mas não tem muita coisa não. Então é só ajeitar essa louça. E aqui vocês estão ouvindo barulho, que é a máquina que está centrifugando, né? Então aqui também eu aspirei. Dentro de casa eu passei a vassoura em alguns cômodos, só para tirar assim cabelo, pelinhos, né? Sujeirinha, que aqui no caso é terra mesmo, por causa das obras que tem aqui. Aqui venta bastante, como eu sempre falo para vocês. E limpei lá os espelhos dos guarda-roupa com aquele Vidrex, né? Que é o limpa-vidros da Veja. E borrifei a casa com aquela misturinha de água, amaciante e álcool. Tá, e aqui somente aspirei, tá? Então ali já tá organizado. Isso aqui são toalhas pra lavar. Vou ver se eu ainda lavo hoje. Aproveitar que tá bastante sol. Tá centrifugando, eu já vou estender. E ó, já tá tudo organizado. Coloquei a plantinha aqui. Daqui a pouco eu coloco ela pra dentro. Molhei ela. Aí vou pegar o varal. E aqui eu tive que jogar uma aguinha, mas é aquilo, né? Tem umas partes assim que teve até uma amiga que me perguntou por que que escurece. Porque aqui também, ó, cai a água dessa minha calha. Então tá sempre caindo água. E às vezes a gente abre chuveiro, né, e tal. Então tá sempre molhando. Aí fica essa mancha aqui. O que que acontece? Às vezes quando vocês veem essa parte assim mais escura, nem é de sujeira. É de água mesmo que fica, né, escorrendo. Sempre tem uma mancha de água assim, ó. Vocês podem reparar que é mais aqui. E aqui, teve uma amiga que me perguntou se tinha escurecido. Não, assim, às vezes a gente tem que jogar um limpa piso, esfregar um pouquinho, porque ele é bem, esse piso é bem antiaderente, que é pra não escorregar mesmo. Ainda mais que às vezes, geralmente pra janeiro, assim, a gente monta a piscina aqui. Então tinha que ser um piso bem antiderrapante, né? Então essas manchas que vocês veem, ó, aqui, ó, pode ver que tem umas manchas também, porque é da onde cai, aqui não tem calha. Então cai diretamente do telhado e vai marcando, sujando, mas esfregando sai tudinho. E aqui, como eu falei, cai da calha, quando chove, abre chuveiro. Então geralmente a água cai assim, ó, ela escorre dessa forma. Então pode ver, ó, eu abri o chuveiro, tá vendo? Não sei se tá dando pra ver que tá bastante sol, né, claro. Aí ficou, ó, a marca, tá vendo? Que é da água, que geralmente tá sempre caindo por ali, tá bom? Então é isso, tá bastante sol, tá bastante calor. Eu vou então agora arrumar aquela loucinha e vou. Não repara, eu tô toda suada porque tá muito calor, gente, tô muito abafada. E aí eu não tava gravando por isso, eu não tava bem esses dias. Essas dores, né, que me acompanha aí, até no Cozinha e Fala, eu falei que eu vou fazer uma tomografia do abdômen, da coluna, né, enfim. A minha alimentação já tô mudando, tá muita coisinha. Mas depois dos exames é que eu posso falar melhor, né? Não adianta eu estar falando nada agora. Mas eu tenho fé em Deus aí que não é nada de demais. É só essa intolerância mesmo. E às vezes as dores nas costas, a gente não para, né? E claro que a gente de repente vai ter dor nas costas. Então eu vou arrumar aquela louça e vou ver se eu faço uma limonada agora, porque tá bastante calor. E aí vou sentar. Eu parei, dei uma paradinha depois do almoço pra ver vídeo. Vou ver se eu vejo algum vídeo e ver a novela, né, que é a Cheia de Charme, que eu amo assistir aqui. Aí, basicamente, vai ser isso no meu dia, né? Aí, de repente, eu gravo mais tarde. Vou gravar agora mais um pouquinho e, de repente, só volto mais tarde, quando for fazer a janta e finalizar o vídeo, né? E agora, até então, o que eu vou fazer agora é só estender a roupa. De repente, vou colocar as toalhas também pra bater, né, pra lavar. E isso. Arrumar lá e fazer uma limonada. Aí basicamente vou descansar, vou ver vídeo, vou ficar deitada. Vou. Que a gente também merece, né? Descansar também. A casa, graças a Deus, tá tranquila. Deu pra dar um tapa nela e tá tranquilo. E aí assisto a novela. E depois eu venho, né, pra fazer um lanche, fazer
a janta e aí depois eu finalizo o vlog, tá bom? Beijo grande e já deixo aqui avisado que se você não for inscrito, já se inscreva no canal. Não deixa de curtir, de compartilhar. Isso ajuda a divulgar bastante o canal, tá bom? Beijos, até mais tarde. Até daqui a pouco. Então aí eu já estou mostrando a janta, eu fiz um arrozinho integral, tá? A médica não me passou, mas de vez em quando eu vou estar comendo integral também. Aí tem um arrozinho branco, cozinhei feijão, porque eu estava sem feijão, já tinha uns 2 dias e aí eu cozinhei, né? O feijão, esse foi o Com Brasil, eu mostrei até no vídeo de compra de supermercado, ele estava maravilhoso, parecendo chocolate, né? Aí fiz uma carne de panela com batata, fiz na pressão, né? Nossa, ficou uma delícia. Acabou que eu não gravei porque o maridão já estava em casa, né? E aí foi assim, gente, que terminou a minha noite. Eu dei uma caminhada com o marido, né? Também, porque é bom caminhar, faz bem, a médica mandou e é bem saudável, né? E aí fui com o maridão, mas antes de dormir eu organizei toda a cozinha, mas acabou que eu não voltei para finalizar, falar com vocês, né? Porque aí a gente já estava bem cansado, assim, e eu só quis mostrar, né, que eu deixei, graças a Deus, a cozinha aí organizada, porque é maravilhoso você poder deixar, é bem melhor, porque você acorda no outro dia bem mais tranquilo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog aí comigo, né, de mais uma rotina na segunda. Se não for inscrito, se inscreva no canal, não deixa de curtir e compartilhar, tá bom? Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.